Boa noite, pessoas. Aqui é Marcos Leonhardt, mais uma transmissão. E vamos começar hoje com Tartarugas Ninjas Turtles in Time, como diz o título. Hoje nós temos participação especial. Dê oi para as pessoas, Panda. Ok. Ele não vai falar porque eu estou sem um microfone extra. Eu acho que nem sei como fazer isso, mas ele vai estar aqui me acompanhando. Vamos jogar o primeiro jogo de dois. Não sei quem está aí no chat, mas vamos lá. Oi, Taqueiro. Oi, Andréia. Vocês estão me escutando? Eu estou fazendo um teste também. Eu estou com o headset, mas só está funcionando o microfone. Pô, coitado aqui, eu ouvi música, né? Senão jogar sem som. Opção. Jogar sem som seria bizarro. Ele é o player 1, por sinal. É, vamos jogar no hard hoje. Pera aí, controle, controle. Colocar no especial no ar. Manual. Isso. Vamos lá. É, pandas não falam. Ok. Vocês devem ouvir o contexto aqui. Nunca diga não ao panda. É justo. Ah, dependendo da nossa velocidade de hoje, vou jogar. Você pulou a cena. A depender de nossa velocidade de hoje, vamos jogar essa versão e a do Mega Drive. Que não é o mesmo jogo, mas é como se fosse uma cópia dessa versão aqui. Apesar de ser muito bom também. A Screw Attack, não sei se vocês conhecem o canal, eles indicaram esse jogo como o melhor beat'em up do Super Nintendo. Eu realmente não discordo muito não. Final Fight é massa, Rushing Beat é legal, mas esse jogo tem um negócio divertido. E a Tartaruga Ninja, não tem como ser ruim. Só lembrando, hoje eu sou o Player 2 e eu sou o Donatello. Eu não consigo atacar com. Eu não sei usar os outros, eu sou burro pra caramba nesse jogo. Não consigo jogar sem o Donatello. Agora eu tô full, você pode pegar a pizza. Só um esclarecimento, estamos jogando no hard porque esse é um daqueles jogos que você tem que jogar no hard para ver o final. Senão ele vai dizer, joga de novo! Taqueiro diz, diga isso a versão de luta do Mega Drive, que eu mencionei sobre jogo de Tartaruga Ninja, não tem como ser ruim. Não, se considerar. Inclusive o jogo do PlayStation eu não acho tão bom assim. Mas. Isso é muito competente pra poder estragar um jogo com Tartarugas Ninja. Ou se você considerar os primeiros de Nintendinho, o 1 e o 2, que realmente eram meio puxados. Ai, droga, sou burro pra caramba. Ai, não consigo dar double tap no controle pra correr com facilidade aqui no teclado. Mas o 3. Tartarugas Ninja 3 do Nintendinho já era nesse estilo aqui, era bem legal. E a versão do arcade era razoável, o problema é que eu acho que é miserável, nunca vi alguém zerar aquele jogo. Você podia jogar com os 4, etc. Eu lembro que tinha no aeroporto, eu ia lá pra jogar com meu avô. Essa pizza aqui eu quero. Conhecendo americanos deve ser de azeitonas e anchofras e atum. É só que você ouve em filme, quero uma pizza de sem anchofras, uma pizza de atum. Isso foi banda perguntando do que seria essa pizza. Cada um de cada lado, vamos lá. Mesma coisa que a gente fez no teste. Ai, ai, ai. Fuzila! Ele deu tiro no meu pé. Das falas das tartarugas, respondendo a Taqueiro que não entendia o que quis é Let's Kick Shell. Eu acho que eu só entendi a Calabanca também.
Porque a gente conhecia, né? Porque se não conhecesse... Na verdade, o que quer dizer Kawabanga? Eu acho que não quer dizer nada. Aff. Vamos fazer referência de alto nível. Quando acabou de falar que Robin do Batman Robin fez... Também falou Kawabanga. Vamos fazer referência de alto nível. Pô, Batman Robin é ruim demais. Exato, é o mesmo que Abadabadu, tá, que ele tá falando aqui. É, não quer dizer nada, é só um catchphrase. Ou seja, porra nenhuma. Exatamente. Ah, é. Eu explico várias vezes. Por exemplo, agora eles estão vendo que a gente acabou de matar o chefe, mas a gente já tá jogando a segunda fase. Ah, é verdade. É uma adaptação de Let's Kick Butts. Não, Let's Kick Butts pode ser o Let's Kick Shell. O que eu tô dizendo que a gente não entendia o que era Let's Kick Shell, eu não entendia a pronúncia quando eu falava quando eu era pequeno. Afinal, tinha Super Nintendo. É que nem... Papai quer fruta do velho Street Fighter. Mini Taxi. Alex Fu, que é clássico. Morre. O Ninja, esse já era oficial. Alex Fu e Tiger Robocop era pra ser oficial já. E Alex Fu, exatamente. Não, jamais escutei Shoryuken como Shoryuken. Primeira Hollywood. Quer ver um outro que eu só fui entender depois de mais velho? Pra quem jogou Bart, Simpsons, Bart vs Mutantes do Espaço, quando o Bart morre, ele fala, eat my shorts. Eu nunca entendi ele falando de my shorts. Na verdade, mesmo que entendesse, eu não ia saber o que significava. Mas eu mostrei pra minha prima, que falava inglês, né, essa frase na época, ela também não entendeu o que ele falava. Mas tudo bem, era Mega Drive, então o som de Mega Drive era um negócio meio estranho. Talvez eu chegue a jogar. Eu não tô muito animado, apesar de que foi um jogo que eu tive, mas... É um jogo muito chato. Hoje em dia eu acho muito chato. E esse Shell Shock também, nunca entendi o que ele falava. Xaxa! É a bomba. Agora. Ô, Leonardo, vandalismo não. Uma outra coisa legal é você pensar na tradução do... É a gangue do pé. Ou o clã do pé. Mano, esse cara não para, não? Deixa a pizza para o meio do combate. Fuzila! Bela maneira de esquivar. Se joga no buraco. Ai, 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 ai. O buraco não tira life, não? Se o buraco não tira life. Ah, que legal. Ai, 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 ai. Lá ele. Fana dizendo aqui que eu não sou uma tartaruga porque eu não sei usar o buraco. Lá ele. Quem tá online agora é Taqueiro, Andréia e agora a Latina acabou de entrar.
Tu não lembra dele não? Você não conhece? Acho que você não conhece ele. Não, não é esse latino. Fase bônus. Esse aproveita pra ganhar uns pontinhos e ganhar umas vidinhas. Tá errado. Maitou! Maitou! Outra coisa que eu nunca entendi. Maitou? Maitou? Hoje em dia eu entendo o que é. Tô cheirado. Eu só ouvia piri. Ouvia hopiri. Oxente, tá pulando de graça. Nossa, tá sendo uma galerona aí. Eu também. Ah não, eu acertei. Essa perspectiva é meio estranha. Ai! Matou! Matou! Vai de novo! Puxa, de um lajo lerdo! Se eu tiro um lajo lerdo, lá vem os aliens. Chamo esses bichos de pizza monsters. Eu queria lembrar o episódio de tartarugas que eles aparecem. Pega a pizza. Nossa, score. Pelo menos o povo aqui não tem alergia a espinhos, como diz o latino. Bom, você vai ficar um pouquinho na frente, né? Porque meu life tá fuleiro. Rei rápido. Isso é muito clichê. Primeiro os brutos, depois o mundo. Ai. É, acho que essa vida aqui eu vou perder. Você sabe que A é especial, né? Pode ser útil em alguns momentos. Matou! Matou! É que dá vários hits. Voadora de um pé! Mas ele tá fazendo... Não tá fazendo life não, tá acertando nada. Tranquilo. Sim, sim. Pronto. Agora nós sabemos o que significa, vamos chutar cascos. Jogar a galera na tela, isso. Com chave dessa fase nós temos que mestrar a arte de jogar inimigos na tela. Ei, ladrão! Será necessário. Isso é uma coisa legal se você parar pra pensar, porque é um recurso em tese estético. Tem a parte de habilidade porque bate inimigo instantaneamente, mas que vai ser usado no chefe, isso é massa. Anões. Ah, sim, o cachorro maldito. Foi você ou fui eu? Foi você. É 200 pontos. Ai, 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 sai! Meu coitado. Pizza pra pegar. Esses caras da tonfa também é meio chato. Eles começam a defender. Tem que ou dar encontrão e, pô, e dar o arremesso. Ou bater com outros caras. Eu quero isso. Eu acho que ele fala tanto ao power, mas é porque é tão tonto ele falando. I got power, pode ser também.
Eu acho que o destrutor fala ha ha ha. Eita. Toca aí, Razra. É do filme. Toca. Ah, não mostra o nome do outro. Tá, não pega o seu mesmo. Ai, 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 ai. De quem tá apanhando, exato. Só mostra o nome de quem tá apanhando, isso mesmo. O cara tá me dando counter, mano. Falta um ainda, não matou. É um cachorrinho. E um cagado. Na verdade, nem cagado é. Quem é o cagado é o da palmeira. Eu não sei qual é ele, não. Mas acho que é outra coisa. Não acho que chega a ser uma tartaruga, não. Pega aí. Mas vamos pra pensar. Quantas variantes de tartaruga que eles já conseguiram usar? Tartarugas, cagados e... Dragão de Komodo? Não, ele não parece Dragão de Komodo. Olha, tô aqui treinando meu arremesso. Ih, não volte mais! Nice. Acho mais que todos os jogos de beat'em up tem que ter um elevador. Agora danos. Se fosse na vida real, isso seria engraçado. O elevador ser o lugar mais pra pensar, toma fight. Vamos lá! Eu gosto muito desse chefe. O foda é que todos eles têm tonfas. Aí tem que ser no encontrão ou dar seus pulos. Foi um. Ô, destruidor, não enche o saco, não. E... Uhum. Tá tenso porque eu não tô conseguindo botar dois pra frente direito. Eu não consigo dar as corridas direito. Imagine se fosse no outro controle que você tem que segurar o botão pra poder correr. Você acha? Precisa. Não, tá mais efetivo assim, né? Porque a gente não precisa... correr para pegar a distância. Só precisa acertar o timing. Ih, morri, nem vi. Não, eu não acertei. Vamos enfrentar Shredder, conhecido como o Rasgador, como destaqueiro. Não, pô, porque são é mais ou menos dois hits por life. Mais ou menos, dois ou três. É pouco. Já tem um cara que tinha horrível pra matar ele. Ainda tem que. Se o cara tivesse muito life ainda, vai ser um processo, realmente. Vai. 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 Ixi.
Ah, e é mesmo? A gente tá fodido! Eu não vi o live! Tá todo mundo no... no último... Corre! Ai! Mata! Eu... Você... Ah, que cagão! Um de live pra ele e eu morri no processo. No finalzinho, sacanagem! Aí eles vão nos... Ele vai nos banir! Eu não sei imitar ele. Agora eu fui por causa dos pontos. Porque a vida dá ponto, então eu morri no finalzinho. Não é uma troca muito dinâmica. Você tá trocando uma vida por 200 pontos. É inútil, na verdade. Turtlesaur! E eu tentando falar quando era pequeno. Turtlesaur! Mas não sai igual. Que invenção, viu? Sai daí! Agora eu fico pensando, esses ninjas se adaptaram muito, muito rápido ao mundo selvagem. É verdade, eles são ninjas. Por mais ruins que sejam, eles são ninjas. É, eu também. Esse cara, ai. Ai, que... Nossa, muita burrice para duas pessoas. O tamanho do machado. Ei, me solte! Porque o cara com machado, ele não vai me dar uma machada, ele vai me agarrar. Muito útil. Nossa. Stalactites não são meu forte. Nossa! Pare com isso! Morri. Chá. Quando o cara vem na moral, joga a bomba e vai embora. Vai procurar o que fazer. Vem. Espera aqui. Tá. Não é? São ninjas. Quando eu estava perguntando, não sei se vocês estão ouvindo o que ele está falando, mas como é que esses caras defendem até de costas? Porque são ninjas, óbvio. Ei, dinossauros. Ai. Nossa, tô fazendo muita vida aqui. Mas normalmente quando eu jogo sozinho é aqui que eu começo a morrer mesmo. Assim, constantemente, porque eu já perdi vida antes, claro. Eu quero, sei lá. Até porque esse chefe daqui é puxado. Cada um vai ficar num lado tentando quebrar a defesa dele, porque é um saco. Agora sim vai enfrentar o Kagado.
verdade, eu nunca tinha entendido o que era essa estátua. Quando acabou de me elucidar que era a estátua do Destruidor. Eu achava que era uma coisa qualquer estranha. Calma. O melhor pra pegar é quando ele pular. Senão ele defende. Aí, ó. Aí ele vai ficar rodando. Aí, murro. Ih, parece que saiu do ar lá. Mas vai voltar. É porque... é o provedor que tá lento. Se fosse minha conexão tivesse caído, o programa avisa. Ai! Vai, transão! Ai! Ah, agora danou, você vai começar a dar esses contra-ataques. Ia, eu pensei que tinha morrido, era eu. Fuzila ele! Um, dois, três. Dá uns três hits e pula! Droga. Céu Blanca, por acaso? Uhum. Eu acho que vou perder, continue as porra aqui. Se joga um pouquinho na frente aí, que o negócio aqui tá tenso. Aí, vamos fuzilar! Eu já perdi quase todas. Morreu. Vai, diabo! Telesauras. Mas o que eu mais gosto é do futuro nos disquinhos. Eu aprendi isso com o Mega Drive. Estamos comentando aqui a trap no chão. Fica esses negocinhos que parece que é cenário, tal. Mas como a gente é burro, em algum momento a gente vai pisar nisso. Então vocês vão ver o que acontece. Se não pisar, vocês jogam e vê o que acontece. Ai. Maldito! Tô dizendo? Ai! Quase que eu caio no negócio. Combando litros em panda. Ai. Pô, eu tô na última vida já. Coisa irônica, eu ganhei mais vidas que você, mas eu apanhei muito mais que você. Pega esse cara aí que eu quero pegar uma pizza. Eu acho que tem um aqui pra agora. Tem um bombe. Deixa eu passar um pouquinho. Cadê os caras? Eita, que eu quase caio da armadilha de novo. Pô, não previtei nada.
Ai! Roubou pra cacete, viu? Eu quero uma pizza! No mundo real também. Eita! Eita, muita bomba! Eu quero aquela pizza! Ah. Ai! Os caras são legais. Ei! Ei! Ah, agora foi mais ou menos sem graça. Meu ponto resetou. Oh, né? Eu nem lembro quantas continuações nesse jogo. Acho que é 2 cada. 4 cada? Ou é 4 pra todo mundo? 4 pra todo mundo? Razoável. Perdeu um primeiro agora? Tá bom. Coisa essa é uma referência a alguma coisa. Enterre minha casca no joelho ferido. Deve ter alguma referência a isso. Essa música é muito legal. E lembra Sunset Riders essa música. Uma pegada de Tartaruga Ninja, mas lembra muito Sunset Riders que a gente tava testando mais cedo. Também de dois. Quando eu outra oportunidade dessa assim, a gente joga de dois e vai. Sunset Riders eu não quero jogar sozinho não. Só assim de longe pelo microfone. A acessibilidade está alta, talvez vocês contem. Vocês que estão ouvindo, vocês estão ouvindo o Panda conversando? Porque lá pra vocês o som do jogo é baixo. Aqui que é mais altinho. Se bem que, como o som tá externo pra você ouvir também, provavelmente o som tá interferindo aqui também. Então não sei se ele está muito baixo pra eles lá. Aí, o Latino acabou de falar que às vezes ouve. Quando não fala, mas não diga não pra ele. Isso aí foi taqueiro. Ei, ei. Sem interferência do som? Muito bom, que bom. O Latino tá dizendo que não tá tendo interferência do som no microfone. Saquei, que bom. Acho massa que Donatello. Olha como ele dava com vontade a primeira porrada. Dá assim. Ele desce o cacetete. Ah, eu ganhei na disputa de umbrada. Otário. Mas não, mais ou menos na metade do life tá. Dá pra rolar. Sério? Você nunca viu o final? Você nunca viu? Não, assim, o final não é grande coisa, mas não é um jogo de novo, sacou? Mas se você nunca zerou no Hades...
Isso é verdade. Verdade. Não é game over você dizer, você acabou de algum jeito, então tá de boa. Vixe, já morri de novo. Ai, diabo. Bate aí! Droga. Saco. Não, tá... Eu já tinha morrido na hora que você bateu. Pega aí. Tô full mesmo. Eu gosto desse chefe. Ele é o primeiro chefe da versão do Mega. É 3 hits e uma esquiva, só pra deixar posto. O cara fica no lado, é mais eficiente. Oi! Ué, essa? Por que foi em mim que esse cara lá dá esses counter? Eita! Velho, eu tô tomando muita porrada de graça. A trap. Pô, que saco! Aí eu morri, vou ganhar todo o bolo de novo, porque eu morri no finalzinho. Eu não tô morrendo só no final do chefe. E eu não ganho mais vida, agora tenho que chegar a 400 porradas pra ganhar vida. Depois de morrer, não volto a ganhar com 100, não. Mas tá bem pra caramba. Não. É a mesma coisa, por exemplo, se eu já ganhei até a vida 400, eu só vou ganhar agora com 600, não adianta mais. É puxadíssimo. Mas a gente já vai zerar. Menos de uma hora a gente vai zerar esse jogo. Vou jogar do Mega também hoje. Night Riders. Hell Riders. Rider Kick. Henshin. Petco. F-Zero. Acho que é por isso que eu gosto dessa fase. Mas F-Zero é bom pra caramba. Sempre fiz uma porcaria no jogo, mas é muito bom. Mas aqui é F-Zero total mesmo. É porque o efeito também não ajuda. O efeito de mod 1. É mod 7, que chama esse efeito no Super Nintendo. O cara tá me comediando também. Nossa, é muita burrice. É, fizeram mesmo. Igualzinho. Nossa, a gente pegou um e curou pros dois. Gente, nossa, ele não acerta. Ai, já. É um saco desses caras voando. Ah, pra eles é fácil. Já vai fazer mais uma vida no 600. Provavelmente. Tem duas vidas, tá quase cheio. Lá vem Krang. Destruidor, seu miserável! Pega as tartarugas! Eita, brava, Super Krang! São 6 hits. Vai esquivar e fazer uma outra ação. Ai, ai, ai! Relaxa aí, bi!
Certo? Mas comparado com os últimos chefes que a gente enfrentou, esse é o mais fácil. Uma fase bônus. Eu aguente o pay! Vocês vão pagar as drogas malditas! Cala a banga. Cala a banga, o que seria uma banga? Aí a piada é pronta, né? Onde nenhuma tartaruga jamais esteve. Mas ninja já, mas ninja é ninja, pô. O que você quer, rapaz? Pegou esses carinhas. Severo esses arremessos dessa galera, viu? Sempre é. Sempre quando a gente não sabe do que é precisar mais fazer as coisas, elas começam a fazer. Ah, então... Não sei. Eu realmente pensei que não era assim não, mas enfim. Você vai ver que eu só não faço mais vida na 100, porque antigamente era 100. É 100, 200, 400, 600, eu acho. Não sei não, enfim. Enfim, a vida, a pizza é sua. Keep cool. O que é em cima de mim, man? Sacanagem! Só porque... Claro! Ah, mas que pega longe! Sou mais eu, meu irmão! Ai! E ele é mais ele. Ai, eu ganho na umbrada, meu irmão! Ei! Eita, nosso life, se bem que é mais importante pra você agora. Agora não deu pra dar uma limpada. Sai daí! Carai, cagada!
Eu também. Mas acho que você vai ganhar outra já, mas pra ver quem já chegou no chefe. Deixa essa pizza aí. Mata os caras pra ganhar ponto. Vê se você consegue fechar os. Taqueiro falando que fofo morrendo juntos. São tartarugas. Uma. Mas cabeça de casco estão mortos. Esse cara é meio chatinho. É difícil combater, tem que ficar. É melhor ficar na voadora. Essa quando ele tá muito baixo, aí dá pra dar umas hits. É de 3 em 3. Droga! Vai pular em cima da gente. Ai! Ah, foi você. Sei que fui eu. Agora vai começar a matar bicho. Tá congelado já. Agora você ganhou sua vida. Tô dizendo? Contadinho. Tá, até que agora ele não espera mais a gente dar 3 hits pra poder teleportar. Ele bota bicho e já era. Ah, morreu, Krang! Ah, nene, nene. Puta! Aquele buraco, nosso caminho pra casa! Esse cara no hard é um caos. Se prepare que vai ser uma pressão. É isso, já é a última fase. Último chefe aqui, meu irmão. Não é assim que você vai matar, não. Tem que esperar. Aí você vê qual é o padrão. Aí você, por exemplo, se ele atacar de vermelho é fogo, é chão. Aí você é uma voadora. E aí depois, surra. Se for vermelho, aí você vai pelo chão, porque ele vai atacar. Ou se for azul. Ele vai fazer isso, vai atacar pelo chão. Verde, você sai de frente. Você virou uma tortuguita. Isso é uma vida. Isso é fatal. Exatamente. Já perdeu outro. Se a gente conseguir cercar ele, fica mais fácil, porque ele mira em um e o outro vai e acerca por trás. Droga. E aí, você esquivou do Hadouken da morte.
Ainda bem que você acertou. Não, a gente vai perder não. Droga, errei. Ah, ele acertou. Ei, Shinji! Como assim, cara? Perdi uma vida essa brincadeira. Vai! Droga. Isso. Vamos lá. Aí. Como diria o taqueiro, o cara é um super rasgador. Tinha que ser difícil mesmo. Só explicando, é porque como o Panda pulou a introdução, mas basicamente o Krang roubou o Estado da Liberdade. Vou buscar ela de volta. Nossa, e pro Neo falar muito rápido. Cadê o guri? Guri do nada pulando ali. É mesmo, o guri deu um Shoryuken. Shoryuken! Bom, esse aqui é o Tartaruga Ninja Status in Time. Foi rápido, foi legal, foi divertido. Esse jogo é muito bom. Vamos só passar o final e daqui a pouco vamos começar já o Hyperstone Age, também de Tartarugas Ninja. Apesar de ter algumas fases iguais, mas é um jogo diferente. O argumento é diferente, os inimigos também são diferentes. Aí, se eu não me engano, no final, sem ser no rádio, não tem essa cena toda. Seria só do tipo, a tela de start rapidinha e... Que seria uma coisa boa, né, se fosse rápido. E... Tente de novo. Aperta aí. Quer dizer, ah, não precisa não. Tem não pra botar? Ah, não tem mais coisa. É, se eu não me engano, no final seria só isso. Se fosse o nome pra falta. Leonardo, o Panda. Michelangelo? Michelangelo, tá certo, mas isso é porque é estranho ler Michelangelo. Não, só tem no Rei Rato. Especial, só tem no Rei Rato. Dá dando 3 hits especial, eu pá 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 pá. Verdade, vai uma mais bonito, mas pena que ataca a curta distância. O guri vai dar Shoryuken de novo? Vamos mostrar. April New, Splinter, Massa Splinter and the Guri. Soldados do pé! Ah, mostrar todo mundo, não lembrar disso não. Final de Mega Man X também que mostra todo mundo. Road Kill Rodney. É isso, o Digo Dog mostra todos os inimigos e o de Mega Man X também. Mostra todos os inimigos de todas as fases, por fase. Tais bichos, tais bichos, tais bichos. Veja os dois que eu já zerei, você vai ver. Eles mostram. Antes do staff vem o número dos inimigos. House. É. Rateiro. Bowser, rateiro. Tá. Cara de preda. É, Warrior. Eles ficam preocupados. Jeff Goldblum.
lembro desse episódio desse cara. Eu não lembro como é que eles ganharam. Ai, foi nele que usou o especial. Por que tem que mostrar eles batendo na gente? Relaxa aí, mi. Ah, eu até concordo porque a animação fica diferente. Toca aí, Hazard. É Hazard. Hazard deve ser um trocadilho pra Hazard de perigo, etc. O ser insuportável. Slash eu lembro que o nome dele era esse mesmo. Eu só lembro dele falando na versão portuguesa. Eu quero minha palmeirinha! Normal. Eu quero minha palmeirinha! Pô, eu adorava aquele bicho. Cabeça de couro. Eu não lembro desse cara. Acho que inventaram o nome pra ele. Super Krang. Não, Krang. Era pra ser super, porque ele tá maior e ele tá com asas. O Krang original é menor e não tem asas. Rasgador. Super rasgador. Cada um aí perdeu uma vida já. Não era pra ser verdadeiros ninjas? Ok, depois desse final de jogo da década de 90, padrãozão. Ah, que legal. Nosso score. Eu fiz 300, você fez 4 pontos. Aqui, player 1 points. É porque você morreu e perdeu continue no final, pô. Ah, que sacanagem. E zeramos em 25 minutos, muito bom. Se passa alguma coisa aqui. Não, é só isso mesmo. Bom, obrigado pela companhia por enquanto. Aguardem só mais uns 5 minutinhos que nós vamos começar já o Tartarugas Ninja The Hyperstone. Até daqui a pouquinho.